Boa tarde a todos, aqui estamos para mais um colóquio cultural em que hoje, depois de ter encontrado um livro que nunca tinha tido tempo de manusear, comprei há 2 anos em Coimbra e que é uma edição bilingue, vou tentar reviver uma personagem, um escritor também foi soldado e que nasceu em 1917 e depois faleceu em 65, que é um poeta lírico alemão, escritor e ensaísta. É Johannes Bobrovsky. Eu, sobre Bobrovsky, tenho uns poucos apontamentos que me dizem alguma coisa sobre a vida dele, muito abreviadamente. Nasceu em Tilsit, na Prússia Oriental, e em 1925 mudou-se, portanto, para Rastenburg. Depois, em 1928, para Königsberg, onde frequentou o liceu. Depois, a sua vida encaminhou-se para a arte e ele tirou uma licenciatura em História da Arte em Berlim. Teve contacto com a resistência alemã contra o socialismo nacional e entrou na guerra, na Segunda Grande Guerra, como cabo de lança, que é o mesmo que se fosse um aspirante. Então esteve na Polónia, na França e na União Soviética. Casou em 1943 e depois foi, de 45 a 49, feito prisioneiro pela União Soviética, onde passou algum tempo a trabalhar numa mina de carvão. Depois de ser solto, voltou a casa para a sua família nos subúrbios de Berlim, no distrito de Friedrichshagen, durante a ocupação soviética no setor de Berlim. Trabalhou como editor, primeiro no Alt-Berliner Verlag, uma editora de livros infantis, e depois, em 59, no Union Verlag, que era uma casa bastante cotada nessa época como editora. O trabalho de Bobrovsky foi influenciado pelo seu conhecimento das paisagens orientais europeias e da Alemanha, das culturas alemã, báltica e eslávica e das suas línguas, que ele combina com mitos antigos, e daí a sua poesia ser, por vezes, algo complexa. Os seus primeiros poemas foram publicados durante a guerra, em 1944, num jornal de Munique denominado Das Innere Reich. Sobre, então, a poesia de Bobrovsky, o livro que eu tenho aqui da edição bilingue, vou efetivamente ler alguns poemas em alemão, que de cada um farei a tradução em português, e dedico este programa aos meus amigos alemães e que todo o outro público que não seja alemão também ache esta poesia interessante e a obra do autor. Vou ler Kindheit, que em português quer dizer infância, primeiro em alemão e depois lerei a tradução em português desta poesia. Kindheit, portanto. Da
hab ich den Führer geliebt. Das Glocken klingen droben. Auf Scholz niedersanks durch das Laubgehäus, wenn wir hockten am Waldrand, auf einen Grashalm reiten rote Beeren. Mit seinem Wägelchen zog der graue Jude vorbei. Mittags dann in der erlen Schwarzschatten standen im Tiere, pitschend zornigen Schwanzschlags die Fliegen davon. Dann fiel die strömende, breite Regenflut aus dem offenen Himmel. Nach allem Dunkel schmeckten die Tropfen wie Erde. Oder die Burschen kamen den Uferpfad her mit den Pferden, auf den glänzenden Brauen ritten sie lachend über die Tiefe, hinter den Zaun. A tradução é a seguinte: nesse tempo eu amava o Papa Figos, o som dos sinos a levantar-se ao longe, a descer pela cobertura da folhagem, quando nos reuníamos na orla da floresta, numa folha de erva alinhavam-se bagas vermelhas, com o seu carrinho passava o judeu cinzento. Depois, ao meio-dia, na sombra negra dos amieiros, o gado chicoteava com o rabo irritado a afugentar as moscas. Depois caía do céu aberto a torrente larga da chuva. Passada a escuridão, sabiam bem as gotas como terra. Ou eram os moços que chegavam pelo carreio da margem com os cavalos, montados nos dorsos castanhos, reluzentes, passavam a rir, o fundoval, atrás da cerca. Como veem, é com um tema de poesia rural este primeiro poema. E agora há um outro que se denomina em português, a tradução é Tempo da Sarmácia. Vou então ler em alemão e depois traduzirei em português. Fülkte Bienengöten, später durch Dornisch am Schilfsee, für die Silberhassel der Angst. Es verwuchs eine Hecke, Düsternis, Fenster und Tür. Da sang die Alte in ihrer düftenden Kammer. Die Lampe summte, es traten die Männer herein, sie riefen den Hunden über die Schulter zu. Nacht lang verzweigt im Schweigen, Zeit entgleitender Bitrer, vor Vers zu Vers, während Kindheit. Da hab ich den Pirol geliebt. A tradução é a seguinte: acastelava-se o zumbido de abelhas. Mais tarde, pelo mato de espinhos, junto ao lago, desfilava o matraquear argênteo do medo. Uma sebe afogada em escuridão, porta e janela. Aí cantava a velha no seu quarto com cheiros. O candeeiro zoava, entravam os homens, chamavam os cães por cima do ombro. Noite, repartindo-se longa no silêncio, tempo cada vez mais fugindo, mais amargo, ficando de verso para verso, infância. Nesse tempo eu amava o Papa Figos. Portanto, é bastante poética, lírica, no sentido de manifestação de encanto pela natureza e pela infância. Portanto, são recordações do poeta. Agora, vou ler uma elegia prussa. E então, Preußische Elegie. Dir ein Lied zu singen, hell von zorniger Liebe. Dunkel aber von Klage, bitter, wie Wiesenkräuter, nass, wie am Küstenhang die
kallen Kiefern hexend unter den falben Frühwind brennend vorhabend. Deinen nie besungenen Untergang, der uns ins Blut schlug einst, als die Tage alle hingen, noch von erhellten Kinderspielen Traumweiten. Damals in Wäldern der Heimat, über des grünen Meeres schäumigen Handprall, wo uns rauchender Opferhaine Schauer befiel vor Steinen bei lange eingesunkenen Gräberhügeln, verwachsenen Burgwällen unter der Linde, Niedervorhalter leicht, wie in Gerüchte im Gest hier, so in der greinsinnen Lieder tönt noch, kaum mehr zu deuten. A tradução diz o seguinte: para ti, uma canção clara de amor e raiva, mas sombria, amarga de mágoa, como ervas do campo molhada, como nas falésias da costa, os pinheiros despidos, gemendo, ao vento pálido da madrugada, ardendo à espera da noite. A tua nunca cantada decadência, que em tempos nos entrava pelo sangue, quando os dias todos vinham ainda carregados das claridades de jogos de criança, horizontes de sonho. Então, nas florestas natais, sobre o bater da espuma do mar verde, quando de nós se apossava o arrepio de ritos sacrificiais, com fumo subindo dos bosques de pedras, campas de terra há muito abatida, muralhas engolidas por vegetação, debaixo da tília vergada dos anos leve, como pesavam de rumores os seus ramos, e também nas cantigas das velhas, ecoa ainda quase indecifrável. Muito belo este poema, porque tem efetivamente inspiração em memórias e está escrito de uma maneira muito concisa e com palavras bastante rebuscadas. Uma outra poesia muito interessante, bem mais curta, chama-se Enfim Temos. Einmal haben wir beide Hände voll Licht, die Tropfen der Nacht, die bewegten Wassers treffen den Aufhang wieder, den rauen, augenlosen Schlaf der Tiere im Schilf nach der Umarmung, dann stehen wir gegen den Hang, draußen gegen den weißen Himmel. Der kalt über den Berg kommt die Kaskade Glanz und erstarrtes Eis, wie von Sternen herab. Auf deiner Schläfe will ich die kleine Zeit leben, vergesslich, lautlos wandern lassen, mein Blut durch dein Herz. A tradução de Enfim Temos é a seguinte: enfim temos as duas mãos cheias de luz, as estrofes da noite, as agitadas águas batem de novo nas orlas da margem, no sono cru, sem olhos, dos animais no canavial, depois do abraço. Então, voltamo-nos para a encosta lá fora contra o céu, branco, que desce, frio, sobre o monte, a cascata de brilhos, e cristaliza gelo, como caído de estrelas. Na tua fronte, quer viver o pequeno tempo esquecido, deixar passar silencioso o meu sangue pelo teu coração. Belíssimo poema. Um poema muito interessante também denomina-se Sob a Orla da Noite, que em alemão é traduzido como Unter dem Nachstrand. Unter dem Nachstrand die kleinen Städte im Wind aus
verwirrten Dächtner, gilbenden Wenden, Getüren, die versinken im Land, zelte mir vor dem Himmel von Nachhall gestorbener Stimmen, zerrissener Glockenmünder, verhängter und frierend vor Alter, und die Ebene geht durch ihre Gassen auf Plätzen, weilen vor den geöffneten Türen und über den Brunnen. Nachts aber ist's, sie fahren Ströme hinab in der starren Waldung der Mastsegel, feucht bemalte blätternde Fahnen, ich kam. Unter den Nachstrand draußen kauerte der Wald anhob ein Dorf, der Zigeunerin gleich, der dunklen, im Lichtschein schwang sie die Pfähnlein über, zerstiebenen Feuer, der Hauch zog ihren Scheitel. A tradução é: sob a orla da noite, as pequenas cidades ao vento, de labirínticos telhados, paredes amarelecidas, torres, afundando-se na paisagem. Tendas a desfazer-se contra o céu, com o eco de vozes mortas, de bocas de sinos rasgadas, caídas e geladas da idade. E a planície entra pelas suas ruelas, detém-se nas praças, em frente de portas abertas, sobre as fontes. Mas é de noite que elas descem os rios, na hirta floresta das velas nos mastros, úmidas, bandeiras pintadas esvoaçando. Eu cheguei, sob a orla da noite, lá fora, acocorada à entrada da floresta, uma aldeia, igual à cigana morena, que roda a frigideira no reflexo da luz, no meio das faúlhas do fogo, o fumo a traçar-lhe o risco do cabelo. Seguidamente, a poesia que vou ler chama-se Catedral 1941. Kathedrale 1951. Die wir sahen über dem Winterstrom, über der Wasser reißender, Schwerse Sophia klingendes Erz der verdunsterten noch Gorot. Finster war's schon verreist, doch mit schäumenden, heitren Delfinen vorübergezogen, kam die Zeit, Früchtgärten brannten die Wange dir oft, hinter den Säulen hielten Pilger nassen Gesichts, in deiner Kuppel goldenem Geschrei. Und eine Nacht, die Mond schlust, tödlich blass, es erglänzte der halbkeunische Vogel im Eis genießt. Rauche hat dir die Wände geschwärzt, deine Türen zerbrach, Feuer, wie wir sein, das Licht deinen Fensterhöhlen. Alles an unser Leben war's getan, der Schrei wie das Schweigen, wir sahen steigen über die Ebene. E então, a tradução desta poesia é a seguinte: vimo-la saindo do rio invernal, saindo do negrume que rasgava as águas, Sofia, coração sonante, de Novgorod ensombrada. Sombria já antes o era, mas veio o tempo que golfinhos trouxeram espumejando alegres pomares. Enrubesciam-te as faces, muitas vezes, atrás das cercas paravam, peregrinos de rosto molhado, no grito dourado das tuas cúpulas, e a tua noite, desfiladeiro da lua,
pálida de morte, via-se o brilho da alciônica ave no seu ninho de gelo. O fumo escureceu-te as paredes, as tuas portas quebrou-as o fogo. Como irão receber a luz as cavernas das tuas janelas? Tudo consumado nas nossas vidas, o grito e o silêncio vimos erguer-se sobre a planície. Portanto, isto era a lembrança, a memória que ele tinha da catedral nesta época. Penso que lerei mais 2 poemas. Um chama-se Caminho de Casa, Heim Weg. Vou começar então em alemão. Blau die Lüfte, der hohe Baum, den der Heier umfliegt, und das Haus einst, wo nun der Wald herabkommt, klein und weiß, das Haus und der grüne Schimmer, ein Weidenblatt. Winde, hat mich geführt, vor der Schwelle lag ich, hat mich bedeckt, wohin soll ich ihm folgen? Ich hab Flügel nicht, meine Mütze abends warf ich den Vögeln zu. Dämmerung, die Fledermäuse fahren ums Abt mir, das Ruder zerbrochen, so werd ich nicht singen, ich gehe über den Strom. A tradução de Caminho de Casa é a seguinte. Azul, os ares, a árvore alta sobrevoada pela garça, e a casa, em tempos, por onde agora desce a floresta, pequena e branca, a casa e o revérbero esverdeado, uma folha de salgueiro. Vento que me guiou, caído junto à soleira, ele cobriu-me. Para onde havia de segui-lo? Asas não as tenho. A minha boina, à noitinha, lancei-a aos pássaros. Crepúsculo, os morcegos voltejam-me à roda da cabeça. O remo partido, assim não me afundo. Vou para o outro lado do rio. E, finalmente, o outono da Letónia, que, em alemão, é Der lettische Herbst. Vou ler, então, para finalizar o programa de hoje, que já vai longo. Das Tolkirchenden Kiste ist geöffnet, tritt auf die Lichtung vergessen wird. Die Birkenstumpfe der Jungerstanz geht vorüber am Baum, den die Reiher umflogen, auf Wiesen hat gesungen. Ach, dass der Schwadenheu, wo lag in der hellen Nacht, das Heu zerstreut mit den Winden, flög auf den Ufern. Wenn nicht mehr wach ist der Strom, die Wolke über ihm, Stimme der Vögel rufen. Wir kommen nicht mehr. Dann entzünd ich dein Licht, das ich nicht sehen kann. Die Ende legt ich darüber dicht, die Flamme sie blieb stehen rötlich vor lauter Nacht, wie die Burg, die herabkam, über den Hang zerfallen, wie mit Flügeln das Schlaglein licht durch den Strom, wie das Haar des Judenkindes und brannte mich nicht. A tradução desta bela poesia é a seguinte. A moita de Belladonna está aberta. Ele entra pela clareira, esquecida, a dança das galinhas à volta dos cepos das bétulas,
ele passa pela árvore que as garças sobrevoaram, para os prados ele cantou. Se o molho de feno, lá onde estava na noite clara, o feno espalhado pelo vento, voasse para as margens. Quando o rio já não estiver desperto, sobre ele a nuvem, vozes dos pássaros, gritos, nós já não voltamos. Então acendo a tua luz, que não posso ver. Pus as mãos por cima, perto da chama, ela ficou parada, avermelhada de tanta noite, como o castelo a desfazer-se em ruínas pela encosta, como serpentear ao lado das luzinhas pelo rio, como o cabelo do menino judeu, e não me queimou. É, portanto, uma poesia sui generis, muito talentosa, muito poética, é uma poesia muito lírica, mas muito inteligentemente escrita, com palavras que soam, digamos que pensamentos raros e profundos, e portanto é uma poesia trabalhada, mas que possivelmente o escritor, com os seus conhecimentos culturais elevados, porque foi editor e portanto tinha uma prática muito grande da escrita, conseguiu efetivamente trazer-nos estas belíssimas poesias que ficam para sempre, são eternas. Muito boa noite e então até um próximo programa.